Chegamos na rodoviária. Dá um salve. Foi uma guerra no Uber. Tava dando 2 horas pra chegar aqui. Nosso ônibus saiu às 9, a gente saiu às 7. Tava falando que a gente ia chegar aqui às 8h50, mas graças a Deus chegamos às 8 horas. O Uber estava errado. Vamos comer agora. Muito espaçoso. Eu diria que vale a pena. Vem esse negócio aqui, ó. Deixa eu pôr os pés. Porta-corpo. Tem um cabo aqui, ó. Olha só. Aqui! Aí.
Fala pessoal, acabamos de chegar aqui no aeroporto, correndo do ginásio. Eu e a Mika, ela ganhou o jogo contra a seleção do Paraná. A gente acabou perdendo contra a seleção do Ceará, muito forte. E saiu correndo do ginásio para pegar o avião aqui para voltar para a formatura. E eu vou mostrar um pouco o aeroporto de Joinville pra vocês, pra quem não conhece, que estou um pouco abismada aqui. Né, amor? É muito pequeno. Vou mostrar aqui. Temos os banheiros aqui. Temos um portão de embarque. E acabou. É isso aí, gente. Este é o aeroporto de Joinville. Por aqui. Estamos no avião agora. Aeroporto de Joinville. Fala aí, qual que é o nosso itinerário, amor? Bom, a gente vai chegar em Guarulhos, se arrumar, não, pegar Uber pra Pinheiros, se arrumar no apartamento e depois ir pro jantar da formatura. O jantar deve acabar umas 2 da manhã, a gente volta para Pinheiros, descansa até umas 4 da manhã, volta para Guarulhos e embarcamos de volta para Navegantes. Navegantes é 1 hora de Joinville e vamos ver se a gente chega a tempo dos jogos de equipes. Lindo, lindo, lindo.
boa. Isso!
confiança. Thank you.
Vamos! Vamos, vamos! Vamos lá, hein? Caprichinho!